Salve, salve, galera, pessoal. Hoje eu vou apresentar uma casinha para vocês. Ela fica bem aqui, ó. Ia fazer a abertura do lado dela ali, mas estava saturando muita imagem. Aí resolvi ir pro lado de cá. Aqui, galera. Essa casa que a gente vai apresentar para vocês hoje. No final, vou terminar lá no riacho, lá embaixo. Riacho bem show. Riacho não é um rio, né? Não sei qual é o nome desse rio aqui, mas vamos estar fazendo registro para vocês. Galera, hoje a gente está gravando no Carmo, então mais um registro aqui da cidade do Carmo e bora para mais um vídeo, galera. Vou fazer aquele pedido para vocês se inscreverem no canal, curtir, compartilhar, comentar, ative o sininho, interage o máximo possível, que a gente vai estar postando muita coisa boa. Bora pro vídeo. E é isso aí, pessoal, estamos no Carmo. Vamos ver se essa casinha aí dá para entrar, hein? Tem um riacho aqui embaixo. A gente vai fazer o registro para vocês. Vamos ver se a gente consegue chegar nesse riacho. Vou mostrar essa casinha aqui para vocês e também o riacho, hein? Esse dá para entrar ali, ah, tá aberto. Aí, galera. A casa parece ser bem grande, hein? Será que não tem gente morando aí, não? Assim, ocupação irregular, né? Porque gente mesmo, proprietário, já foi embora há muito tempo. A casa está bem ruína já. Uma pessoa que mora, né? Os moradores de rua. Qualquer coisa para eles, tomou. Ih, rapaz! Sinistro, hein? Demais, galera. Vem comigo, cheiro muito ruim de caquinha de bicho, ó. Vou acender a luz aqui pra dar uma melhorada. Vamos aqui do lado esquerdo, que aí depois a gente vai pro lado direito. Vai pra lá. Esse morcego eu sei que tem, porque já passou aqui na minha cabeça aqui já. Passou pelos tentando. Esse quarto aqui tá mais clarinho, por isso que não dá morcego. Aí, ó. Olha o motivo aí do abandono, a rachadura, ó. Casa condenada já. Ali, ó, as telhas já estão caindo. O telhado já tá ruindo, então o risco é enorme, né? Pode desabar a qualquer momento. As portas show, como elas eram montadas, né? Hoje a gente tem a porta inteira. Antigamente não, eram várias tábuas que eram agrupadas uma na outra, ó, e fazia a porta. A janela também é o mesmo padrão, então a gente entende que é uma casa muito antiga. Né? Pelas características da construção das portas e janelas. E a gente entrou por aqui. Vocês dão uma notada que a sala é bem grande, em formato de L. Depois a gente vai para aquele canto ali, para a gente não deixar nada sem fazer registro. Olha, esse é o quarto que a gente estava gravando do outro lado e mostrando o telhado. Olha lá em cima como é que está. Isso aí, vamos gravar um vídeo top para vocês, pessoal. E no finalzinho eu vou colocar ali uma filmagem do rio,
para vocês também curtir o rio ali que passa em frente aqui a essa casa. Escutei algum barulho lá fora, deve ser alguém passando na rua. Olha o fogãozinho antigo pra caramba. Ó, passou um morcego aqui, aqui ó, outro aqui, outro lá. Não tá dando pra pegá-los. Estão muito rápidos. Isso aí, ó, passou um aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar um desses aí voando. Pô, engraçado, tem dois fogões, tem outro aqui também, ó. Caso tinha dois fogões. Quase me pegou. Quase bateu na minha cara o morcego, gente. Sem exagero. Por isso que às vezes é bom a gente entrar e primeiro avistar, né, se tem alguma coisa. Corrente antiga, essa corrente, esse tipo de corrente antiga é demais. Portais aqui estão bem deteriorados. Aí, viu, agora deu pra filmar agora. Ó, tá passando pra lá e pra cá. Ele tá seguindo a luz do celular. Que essa luz aqui, ela é bem forte. Então... essa luz está atraindo ele. Soando muito perto de mim, gente. Aqui outro quarto. Aqui é o quarto dos morcegos. Aqui que eles estão. Olha quanto cego em cima, ó. Um cegado aí voando. Isso aí. Segue o registro dessa casinha. Não consegui nem fazer o registro ali direito ali. Eu vou tentar tapar a boca. A voz vai sair um pouquinho diferente, tá, pessoal? Por causa da quantidade de morcego que tem aqui. Aí eu tô tapando a boca. Isso aí. Agora esse aqui é o último quarto agora. Ficou pro final. Ó, quantidade que tem. Muito grande. Aqui também é outro quarto. Casa bem grande, tá? Só que eu contei um, dois, três, quatro. Quatro quartos, uma sala e uma cozinha. Isso aí, galera. Agora, bora pro rio. Vou fazer um registro para vocês ali do rio. Pra gente finalizar com chave de ouro. Geralmente eu boto o rio no início, né? Agora não, agora eu vou fechar na parte final para vocês verem também parte da beleza da natureza no final, né? Sempre a gente coloca no início. Casa bem grande, ó. Mostrou para vocês hoje. Vem comigo, galera. Do rio, nossa, gente se revira.
E é isso aí, galera. Foi o que a gente apresentou para vocês. Uma casinha aqui no Carmo. Então eu fiz questão de vir até aqui na beira do rio também fazer o registro desse rio aqui para vocês, né, e terminar o vídeo de uma forma bem legal, e convidando vocês a assistir outros vídeos também do nosso canal, né? Tem mais de 800 vídeos aqui no canal, então convido vocês a dar uma maratonada. E é isso aí, galera. Um agradecimento especial para você que chegou até o final desse vídeo e segue as nossas aventuras. Obrigado, galera. Fiquem todos com Deus.